galera, show, eu sou o Léo e tá começando mais um episódio aqui no canal, mano. Então já se inscreve aí e ative o sininho de notificações pra você não perder nenhum tipo de conteúdo que eu venha postar aqui no canal, rapaz. Porque quase todo dia tem um conteúdo diferenciado um do outro aí, mano. Então já se inscreve aí pra você não perder, fechou? Galera, também deixa aquele likezinho aí pra nos fortalecer e comenta aí nos comentários o seu feedback relacionado ao conteúdo que a gente vem postando aqui no canal, rapaz. Galera, no vídeo de hoje é o seguinte, mano. Os pessoal me mandaram ir lá pra base de Itaquera, né, pra tá fazendo um curso de segurança do trabalho lá, mano. Então, tamo indo a caminho lá, ó, já, de Itaquera, ó. Vamos ir pra cima desse curso aí, rapaz. E eu vou tentar gravar lá pra vocês, rapaz. Vamos ver se os caras vão deixar, né? Não sei como é que vai ser lá, mano. Não sei como é que vai ser lá, rapaz. Mas aí eu vou tentar um pouquinho lá gravar pra vocês, né, mostrar pra vocês quão importante é a segurança no trabalho nessa área aqui do telecom, viu? Então vamos que vamos pra cima. Mais um vlog pesado aqui no canal. Se inscreve, deixa o like, compartilha com mais pessoas, tá conhecendo o nosso conteúdo. E vamos pra cima com tudo. É tudo nosso, rapaz. Fechou? Assim que eu chegar lá na base, eu volto com vocês, rapaz. Aí, rapaz, já tô aqui, ó, na Jacupêssego. Bem próximo já de Itaquera aqui, ó, rapaz. A famosa Jacupêssego aí, ó. Pra quem não conhece essa daqui. Ó o nosso brother ali, ó. Rapaz, comenta aí nos comentários aí qual tipo de conteúdo vocês querem ver aqui no canal aqui, mano. Comenta aí pra mim tá sabendo, fechou? Deixa bastante comentário aí pra mim tá trazendo conteúdo diferenciado aí pra vocês. Porque a intenção aqui é só trazer conteúdo top pra vocês aí assistir, tá? Então comenta aí, rapaz. Comenta aí. Qualquer tipo de dúvida, qualquer tipo de comentário é bem-vindo pra nós estar fazendo um conteúdo top, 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 top pra vocês. Demorou? Então assim que eu tiver lá próximo da base já, eu volto com vocês, rapaz. Aí, rapaz, acabei de chegar aqui na base, ó. Aqui é a base aqui, ó. A base aí, ó, rapaz. A base de Itaquera, rapaz. Agora eu vou procurar um lugar aqui pra deixar o carro. Vamos entrar lá pra dentro lá, pra nós ver como é que vai ser esse curso aí. Eu vou tentar gravar pra vocês lá, né, uma parte lá. Vou ver, né, se eles deixarem eu gravar. Fechou, rapaz? Se eles deixarem eu gravar, é tudo nosso. Nós vamos gravar tudo lá, demorou? Daqui a pouco eu volto aqui com vocês, então. Aí, rapaz, cheguei lá na base. Tem até um pãozinho de queijo aqui, ó. E, rapaz, eles falaram que vai testar um equipamento novo na escada, mano, pra prender a escada na cordoária, tá ligado? E falou que vai começar só 9 horas o curso lá. Daí eu vim comprar um pãozinho de queijo aqui pra me comer, ó. E aguardar um pouquinho aqui até as 9. Vim pegar o cinto de segurança, capacete, porque a gente vai subir na escada. E eu vou tentar mostrar pra vocês. Vou tentar mostrar pra vocês aí como é que vai ser esse equipamento novo, fechou? Então quando eu voltar pra lá, eu volto aqui com vocês. Fez, hoje eu vou mostrar aqui pra vocês a montagem da linha de vida aqui, ó, com o nosso parceirão. Vai ensinar aí pra nós como monta uma linha de vida aqui na escada. Você abre ela. Primeiro você abre ela. Ah, vai por dentro, né? Isso. Isso. Isso.
dá duas voltas ali, rapaz, igual ele fez. Isso. Aí joga pro lado de cá. Isso, papai. Isso aí. Fechou, papai? Aí sim, hein? Então, rapaziada, é o primeiro ponto montar essa alça aqui, ó. Monta essa outra alça aqui, passa a corda. E isso é a linha de vida, papai. Rapaz, todo mundo na contenção aí das escadas, ó. Ó. O ideal é fazer ali, ó. Ó, rapaz, ali é como se estivesse em cima do carro ali. Já tá montando a linha de vida ali, ó. Aqui é uma rede aqui, rapaz, ó. Tem de fibra e tem do metálico também, ó. A CTO zona lá, ó. Zonado, conectorizado, o metálico aqui, ó. Ó a torre monstra lá, ó. O ponto onde está fixado o sistema é aqui, ó. O ponto de ancoragem está aqui na base do carro. Ali do carro, ali passa para frente e desce para frente aqui. Aqui onde a gente vai conectar o nosso trava-queda. Antes, porém, tem que fazer aquela transição da escada para o poste. Quando chegar o equipamento que agarra meio de mão, e a gente for trabalhar no meio do vão, não vai ter um poste. Então a gente vai manter do jeito que está aqui. Tá? Vai continuar aqui. No poste, a gente faz essa mudança. Porque a garra, ela prende lá na cordoagem. Então ela não cai. Aqui não. Aqui esse cara vai ficar solto. Então a gente vai ter que fazer essas... seguir esse procedimento para a escada não cair. Tá? Vamos lá. Primeira coisa aqui, então, ó. Solta. Desfaz aqui. E vamos refazer o mesmo nó aqui, ó. Foi assim que a gente fez, ó. Mosquetão dentro. Aqui, ó. Mosquetão dentro da fita, né? Foi isso aqui? E volta a conectar. Primeiro passo já foi dado aqui. Só um detalhe. Independente da linha de vida. Super importante vocês prestarem atenção na inclinação da escada. Principalmente quando você está na fachada, onde não tem lugar para prender a escada, para amarrar. Onde ela corre mais o risco de escorregar. Então, encostou aqui, ó, a ponta da bota, corpo reto.
tem que bater a ponta do dedo aqui, ó. No caso aqui tá um pouquinho mais grande, mas é dentro de uma tolerância, tá? Aqui, ó, tem que estar próximo aqui do dedo. Se estiver muito afastado, ela tá muito inclinada. Entenderam aqui? Agora, às vezes, você vai trabalhar numa caixa que é mais baixinha. E aí você tem, se inclina propositalmente esse lado um pouco mais. Toma cuidado. Não tem aquela fita com catraca ali? Vocês já viram lá ela? A gente vai usar ela para prender esse cara aqui no poste. É o próximo passo, tá? O primeiro foi esse aqui, tirar daqui por lá. Esse equipamento faz parte desse kit aqui. Uhum. Esse aqui? Uhum. Vocês sabem usar isso aqui? Não. Vocês lembram? Não. Lá no treinamento vocês não fizeram uso disso aqui? Não. Hã? Vocês não viram isso aqui? Não. Opa, tem que ter. Isso aqui é fundamental para poder fixar a escada. Dá uma olhada lá. Pega lá, todo mundo que está com linha de vida, pega lá no kit de vocês. Isso aqui é o trava-queda. Sabe qual que é o trava-queda? Pega ele também. Isso, tem gente que já está com ele no cinto aí. Ó, basta você levantar e abaixar aqui, ó, ela enrola aqui. Para desenrolar, puxa essa peça aqui, ó. Tá vendo essa peça aqui, ó? Tem uma mola no meio, puxa ela e abre. E aí é só puxar para baixo e continuar. Para levantar, levante abaixo, puxa essa pecinha para abrir. Abriu 180 graus aqui, ó, deixou reto aqui, ó. Aí desenrola. Para fechar tem que puxar de novo essa peça. Gente, olha aqui, ó. Em cada uma das pontas eu tenho um gancho metálico. Esse gancho serve para eu conectar aqui, ó, e fazer um laço. Tem um ponto de conexão aí perto de cada um dos ganchos, tá? Esses laços aqui vão pegar a lateral da escada. Ó, todo mundo prestando atenção aqui, gente. Ó, peguei aqui uma lateral, certo? Esse lado da escada vai passar do outro lado do poste. Essa fita preta aqui vai proteger ela do poste. Fazendo um pouco de inclinação aqui, dá para puxar ela também pressionando contra o chão. Se você pôr em linha reta, vai arrastar a base da escada, vai. Quanto em cima, ou embaixo é isso? Não, as duas vão ficar no mesmo nível. Eu só tô... Mas tem que cruzar? Tem que cruzar. Só tô ajustando aqui o tamanho. Deixa a catraca pro final, tá? Começa pelo lado sem a catraca, aqui com a catraca você ajusta o tamanho dela. Antes de eu começar a catracar, eu preciso esticar a fita. Eu não sei se vocês perceberam, tem um limite de fita que eu consigo enrolar e é bem pequeno. Se você enrolar muito, ela trava. Ela trava e você tem que fazer um esforço danado para tirar. Então vamos lá, vamos esticar primeiro com a mão. Ó, pega essa pontinha que está pendurada aqui, ó. Pega a pontinha que está pendurada aqui e vou puxar ela. Ó, tô puxando aqui essa pontinha que tá pendurada, tirando a folga. Segura as duas juntas e vou catracar. Ah, só um detalhe. Eu não sei se também vocês perceberam aqui, mas tem uma leve inclinação pra cá, tá? O que que acontece? A catraca, evitem colocar pro lado da descida, quando tiver num desnível, tá? Coloca sempre a catraca pro lado da subida. Então eu vou fazer isso aqui. Vou refazer com a catraca pro lado da subida. Quer estar aí com vocês?
Deixa eu pegar aqui do colega já pra... pra completar aqui o conjunto. Esse modelo, os dois modelos, gente, apesar de serem diferentes, são para corda, tá? Normalmente vai estar escrito aqui, ó, usar, né, está escrito usar corda 12 milímetros. Pode ser que não esteja escrito corda, pode ser que esteja só 12 milímetros aqui, ou só o número 12, tá? Já é o suficiente para a gente saber que é para corda, porque corda vai sempre ser 12 milímetros. Esse aqui tá escrito, ó, diâmetro, é o símbolo de diâmetro, que é aquela bolinha com um corte no meio, certo? E tá 11 para 5, 12 milímetros. Ou seja, aqui mais ou menos? Não, essa é mais fina, essa é mais fina. A da linha de vida. É a da linha de vida que a gente vai usar nele. Ó, então aqui, ó, nesse aqui, nesse da Leal, não tá escrito corda, mas tá escrito o seguinte, diâmetro de 11 a 12 milímetros. Tá? Ou seja, é para corda. Como que eu sei que não é para cabo de aço? Porque o cabo de aço é sempre 8 milímetros. O cabo de aço que é usado na linha de vida da torre é 8 milímetros. Tá? Sempre. Então se você pegar um travaqueiro e tiver lá diâmetro 8, primeiro que nem vai encaixar aqui. Tá? Não vai encaixar. O que pode acontecer é você pegar um de corda e usar no cabo de aço. Não vai funcionar bem, porque, né, ele pode não travar. Mas o usar o de lá aqui não vai dar certo, porque aqui é mais grosso do que o espaço, né? Então é o seguinte, ó, esses dois modelos, o que, que muda de um para o outro? Esse modelo aqui, ó, eu tenho que empurrar ele para cima aqui, ó, e apertar um botãozinho para conseguir abrir ele completamente. E aí eu encaixo aqui, ó. Encaixo aqui e viro. Ó. E a setinha ali é... É, ele tem sempre uma seta indicando o lado que tem que estar para cima. Pode olhar no travaqueiro de vocês, vai ter uma setinha. Essa seta tem que estar sempre apontando para cima, tá? No caso, o travaqueiro do mundo inteiro vai ter essa seta. Então, esse aqui, esse é seu? Ó, tem que apertar esse botãozinho que fala ali com essa cordinha aqui, ó. Pode fazer ele também, tá? Esse nó aqui não é tão importante, é só pra corda não subir junto, ó. Pra ficar uma espécie de um trilho, aonde o travaqueiro vai subir e descer. E se eu tiver a queda, ó, ele vai travar. Agora, se eu descer com ele pra baixo aqui, ó, ele vem. Aí quando eu tenho a queda, eu travo. Tá? Você é o dono do... Deixa eu tirar aqui para vocês conectar de novo. Vai conectar o mosquetão, então na outra ponta, que é a ponta que vai na corda, do outro lado tem ou um mosquetão ou um gancho. Sabe o gancho que tem no talabarte? Às vezes pode ser que venha um gancho daquele ali, não tem problema, que nesse aí é um gancho. Não tem problema, ele tem uma trava, igual o talabarte, tem uma trava aqui atrás, a da frente. Beleza. Eu vou soltar aqui, ó, ela. Ela tá pra baixo agora. Ela tem uma mola que fica empurrando ela pra baixo. O que acontece? Se você deixar pra baixo assim, o trava-quedas não desce nem um centímetro, tá? Então, assim, a gente não vai usar isso quando a gente terminar o serviço for descer. Você só vai usar isso se você quiser deixar o trava-quedas parado numa posição lá, que você quer deixar ele pra cima, você solta essa travinha e fica paradinho lá. Tá? Agora eu vou explicar uma outra coisa. Vamos imaginar que o colega tivesse uma queda daqui quando ele está bem descendo e vamos ver quanto seu corpo deslocaria em queda. Ó, 1, 2, 3 degraus, 3 degraus que travou a dedinha. Beleza? Agora vamos experimentar um outro tipo de subida. Ó, se tiver com trava-queda travado, é só empurrar essa alavanquinha pra cima aqui que destrava ele, tá? Olha o braço na frente. O braço dele tá na frente, aí. Ó. Bem, às vezes ele tá assim, ó, travadão lá, você não consegue descer. É só empurrar isso aqui pra cima que libera ele, tá?
essa alavanca aqui, empurra pra cima, libera. Passa o braço por baixo dele, pode ser direito, esquerdo, tanto faz, e vai levando ele com o braço. Para aí, para aí, para aí. Fica os dois pés aqui. Solta aquela travinha. Agora vem descendo. Ó, um degrau já travou, ó. Um degrau e meio, dois degraus, vai. Já conseguimos reduzir a queda. Perceberam? O deslocamento do corpo em queda, ele diminui quando você passa o braço embaixo do travaqueiro e vai levando esse braço. Mas se ele for pro lado, ele tá, né? Hã? Na hora da queda, automaticamente pro lado. Não, aqui ó, faz de novo. Solta aquela travinha lá. Não, eu digo que se ele cair pro lado, né? Se tá descendo, você desce pro lado. Não, na hora de descer, você não consegue. Aí, rapaz, deu um intervalozinho aqui. Porque ele foi buscar o equipamento novo lá pra pôr a escada. Eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, o espaço aqui da empresa aqui, ó. Ó, rapaz, ó. Bloco E, bloco D, bloco C. E até lá embaixo, ó, rapaz. A empresa é grande. Tem logo o caminhãozão MUC aqui, ó. Aqui, ó. Então a gente vai instalar isso aqui na ponta da escada, né? Os dois degraus vão estar aqui, ó, né? Aqui e aqui. A gente gira isso aqui pra fazer isso aqui. E aí a gente puxa aqui, ó. Vai estar assim, ó. Vai estar assim. A gente vai apoiar na cordoalha, subir, pescou aqui o cabo. Aí vai puxar essa corda daqui de baixo e vai travar ele aqui. Tá? É isso que a gente vai fazer. Depois dá um golpezinho assim aqui pra soltar. Empurra pra cima, termina de abrir, volta. Então, ó, como vocês estão vendo, embaixo aqui, ó, eu tenho dois apoios de metal, tá? Bem resistente. E aqui eu tenho um só, por isso que a gente instala essas duas peças. Só que essas aqui eu vou instalar e não vou mais tirar. Então vocês vão colocar isso aqui na escada de vocês e não vão mais tirar. Só vão tirar essa peça aqui. Tirar e pôr quando for necessário. Vamos lá. Já vem o equipamento, já vem com essa chavinha Allen aqui. Quem já teve que desmontar e montar uma cama sabe como é que funciona isso aqui, ó. Tem um encaixezinho para porta, tá? Que segura ela. Você só tem que girar o parafuso aqui. Aí a gente faz isso aqui. Então não confunda aqui, ó, o lado da porca, tá? Tem um sextavado aqui, certinho pra encaixar ela. Não, isso aqui veio de fora. Veio de fora? Uhum.
na linha de vida. A linha de vida foi assim, vários fabricantes desenvolveram vários itens, mas a gente foi junto com eles aprimorando, né? Então essa linha de vida que a gente tem aqui foi desenvolvida por nós junto com os fabricantes. A gente foi dizendo para eles como que a gente queria e eles foram alterando as peças. Aqui isso é um conjunto já pronto, então aqui a gente não tem muito como mexer. A gente até queria inverter, ao invés de ele ficar embaixo, jogar para cima, porque aí, ó, tá vendo que ele fica um degrau aberto. Mas como por causa da linha de vida já tem que ficar um degrau aberto mesmo, não vai influenciar tanto, não vai, né? No começo a gente tava deixando dois degraus abertos assim. Agora a gente alterou, a gente tá encostando aqui, ó. Então se encostou a garra ali, no próximo degrau, vamos trabalhar com ela assim. Então, ó, aqui, ó, não sei se vocês perceberam, aqui a gente travou, que é para não ter o deslizamento aqui, ó, lateral, tá? Então essa peça a gente não vai mais tirar daqui. Deixa eu até apertar aqui. Uma pergunta, você falou pra linha de vida? Hã? A linha de vida vai, ela vai ficar bem do lado. Presta uma linha de vida pra mim aqui, fazendo um favor. Só aquela fita que fica aqui em cima. Tá, essa daqui, ó, é o modelo que não tem absorvedor que passa. Pescou, aperta aqui. Aí aqui, ó, a gente recomenda, o fabricante também recomenda, fazer que nem o carioca, sabe? Se você tem que entrar na corda, eu posso ensinar esse nó aqui, não tem problema nenhum. Mas dá pra fazer também aquele nozinho de porco lá que a gente fez com a linha de vidro. Pura e simplesmente. Só deixar ele bem apertado aqui, ó. Nem tem deslocamento lateral aqui, nem precisou de uma carioca. Só faz mais um aqui para arrematar. Conseguiram entender aqui o que eu fiz, gente? Simples, né? Vou tirar e vou colocar de novo. Vocês estavam aqui atrás, conseguiram entender? Sim. Então, ó. Agora eu posso trabalhar com linha de vida instalada na escada, certo? Meu ponto de ancoragem vai ficar aqui, não vou tirar daqui. E aí eu, mesmo aqui no meio do vão, então eu vou trabalhar nessa caixa aqui, por exemplo, tá? Normalmente a gente o pessoal trabalha desse lado aqui da caixa, né? Então o problema da linha de vida é que se você fosse fazer com ela ancorada aqui na cordoagem, do lado, eu posso ancorada aqui, ia dar problema, se não ia alcançar a caixa. Agora, qualquer ponto da cordoalha que você for trabalhar, você está com a linha de vida instalada aqui, já sobe desde o primeiro degrau protegido. Vai estar com três cordas na escada. Então, essa cordinha aqui, subir e descer, a parte móvel. Essa corda vermelha agora, que faz o travamento lá da garra e a linha de vida. Mas não é nada também que vocês não consigam manusear. Quer ver? Vou tirar agora. Uma ao contrário da outra. Aqui, né? Essa aqui não, né? Primeiro essa, né? Mas o arremate também, quando arremate,
Por dentro aqui, ó. Isso. Tá um lock mesmo? Será que é isso? Não, você pode fazer assim, ó. Não, pode fazer assim, ó. Segura o celular aqui, man. Ó, oh, você pode fazer assim, ó. Olha lá, ó. O dele lá, ó. Viu o nozinho lá, ó? Exatamente. Não, porque é mais ficar desse lado mesmo. Tá certinho, irmão. Tá lascado. Acho que ele nem falou nada, né, mano? Ele é rua, ele vai começar a falar mesmo. E aí, parça? Pra quem é instalador, 50 minutos pra fazer a mão, pra fazer um reparo, eu quero ver. 50 minutos. É, rapaz, dá um trabalho em montar, hein? Não, mas você tem que pôr, né? Só vai ficar pra cima, né? Vai ficar só o... Vai tirar só o suporte, né? Não, esse aí o...
As aurelas vão sair. Aí o pai vem aqui. Não, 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 não vai não, não vai não. É, 10 minutos para montar o corte do coragem? Não, mas só o que acontece, é isso porque a gente está colocando as auréolas. Vamos ver se você colocar as auréolas aqui, não vai ficar mais tirar as auréolas mais, entendeu? Esse é o trabalho maior. Não, se você soltar, ela compra aqui, né? Aí rapaz, ó, ficou assim, ó. Aquele modelão. Levanta a escada pra nós agora. Mete na cordoada aí pra nós ver. Foi mais um meio aqui, bem, ó, ó. Passou um livre aqui, mano. Quer ajudar, irmão? Pega essa corda. Não, não, que bom, vai caber na nova essa corda aí. Não, não, você quer ficar, tá ligado? Não, não, nem precisa, tá aberto já. Aí, agora é. Agora faz aquele nozinho carioca. Ficar naquele modelinho. E é isso, rapaz. Já esqueceu? 10 minutos pra montar o suporte ali, ó. Fez, ó. Ó. Barato fica top mesmo, rapaz. Ó o nozinho aí que o mano deu aí, ó. Tá seguro o bagulho. Olha os meios, ficou bom, aí, rapaz, ó. Tudo no suporte. Show de bola, rapaz. Esse suporte aí, ó. Filé mignon, hein. Ficou bom agora. Quando for colocar a escada na cordoalha, fica naquele modelinho, ó. Ó, ó, rapaz, ó. Preso. Só tentar aqui pra fazer um nó cego desse aqui, ó. Já era. Então esse tá sendo o nosso dia aqui, rapaz. Treinamento aqui de linha de vida aqui, ó. Top dos top, hein. Ó. Só a escada que voa. Isso aí, rapaz. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês.
É, rapaz, acabei de terminar o treinamento aqui de linha de vida. Inclusive estou aqui com o meu ancorador de bordoária. Depois eu vou gravar um vídeo aí montando mais detalhado para vocês, tá? Porque ali a gente estava aprendendo a montar e demorou um pouquinho, né, rapaz? Foi 10 minutos, eu acho, aí. Mas depois eu vou gravar direitinho para vocês mostrando, viu? Então, se vocês gostaram do vídeo de hoje, mano, já deixa muito like aí para nós. Se inscreve no canal, compartilha. Deixa seu feedback aí nos comentários. E tamo junto demais, rapaz. Tudo nosso. Fechou? Te vejo no próximo episódio, rapaz. Fiquem todos com Deus. Fui!